A jornalista Cristina Ranzolin nos recebeu nos estúdios da RBS TV para uma entrevista. Formada há 30 anos, ela relembrou as expectativas de estudante, além de compartilhar com os alunos as experiências de repórter no início da carreira. Transmitindo grande sabedoria nas suas respostas, contou como é ser jornalista e o que espera da profissão futuramente. Ela demonstrou imensa alegria em ser âncora há 20 anos do jornal de maior audiência do estado. E esse é o nosso perfil jornalista que vocês acompanham a partir de agora. Cris, o que é o jornalismo para ti e qual era a tua expectativa quando tu escolheu seguir nessa carreira? Bom, o jornalismo é essa profissão maravilhosa que eu tenho, né, em que a gente conta histórias, conta o que está acontecendo, em que a gente leva para o público, né. E a minha expectativa sempre foi realmente fazer isso com muito prazer, né, porque eu sempre gostei muito de comunicação, desde pequena, nunca tinha me dado conta às vezes disso, mas sempre gostei muito e tinha muita vontade de trabalhar nesse ramo. Então, quando eu comecei, assim, entrei de cabeça, eu tinha vontade de fazer isso de uma forma que eu chegasse, assim, para as pessoas e pudesse comunicar aquilo de uma forma clara, de uma, né, que as pessoas acreditassem no que eu estou falando. E acho que ao longo da minha carreira eu consegui isso, consegui ter credibilidade e faço meu jornal do almoço assim com muito de coração. A gente queria saber como foi a tua experiência de logo no início cobrir uma tragédia como foi na Marquise aqui em Porto Alegre. Foi um susto, na verdade, né? Porque eu, quando comecei, assim, entrei para o jornalismo no esporte, que era onde as coisas aconteciam de uma forma muito mais tranquila, né? Então eu estava muito acostumada com aquele ritmo muito tranquilo das reportagens programadas, eu marcava, né? Eu fazia muito esporte amador, então eu fazia canoagem, eu fazia vôlei, fazia essas coisas tão light assim. E aí, de repente, eu estava no centro de Porto Alegre no momento que aconteceu aquela tragédia, e aí sim foi um choque, assim, ter que encarar tudo aquilo, porque eu vi cenas muito pesadas, né, para o clima que eu vivi até então no jornalismo. Mas encarei, e acho que a gente tem que encarar, porque é isso aí, né, quando a gente entra para o jornalismo, basta ver hoje no Jornal do Almoço, um dia eu entrevisto o governador, outro dia o secretário de segurança, outro dia é um músico, outro dia é um escritor, outro dia é um médico, mas sempre tem assuntos que a gente tem que estar preparado, e eu acho que isso é importante, né, a gente está pronto para tudo. Cris, tu é uma jornalista brilhante, com uma notável carreira e reconhecimento por isso. E aí eu queria que tu dissesse para nós o que é determinante na profissão para que o jornalista conquiste tudo que tu conquistaste. Olha, eu acho que a gente tem que ser pessoas que gostem de estar bem informado, né? A gente precisa saber o que está acontecendo, até porque, como eu disse, às vezes os assuntos surpreendem a gente. Claro que hoje em dia, com a internet, é muito mais fácil estar te informando. Então, se daqui a pouco tu tem uma entrevista para fazer, de repente tu consegue, né, te informar a tempo para isso. Mas às vezes não dá tempo, às vezes tu precisa ter já um conhecimento, assim, né. Uhum. Eu, por exemplo, que sou âncora, como eu falei para vocês, que cada dia estou por dentro de um assunto, então a questão, assim, da informação é muito importante para mim. Outra questão é português, a gente precisa de um bom português, né? Hoje em dia a gente procura usar uma linguagem muito informal, mas a gente não pode usar uma linguagem errada, então a gente tem que ter muito cuidado com o nosso português. E a gente tem que ter esse poder de comunicação, principalmente se tu quer um veículo assim como o rádio, como a televisão, né? Dessa facilidade de informação. A geração de vocês hoje já é uma geração super conectada. Esse tipo de coisa ajuda muito. No meu tempo não tinha isso, então a gente ficava sempre mais, né, nervoso na frente de um aparelhinho assim. Vocês não, então acho que isso é uma grande vantagem também que vocês têm. E tu sendo a maior figura de destaque assim do jornalismo gaúcho, o que representa pra ti essa inspiração para muitos estudantes? Olha, que bom que eu sou isso. E é uma coisa que a gente constrói ao longo do tempo, né? Porque como eu te falei, eu já tô com quase 30 anos de carreira, tô puxando isso. E ao longo desse período, claro que a gente tem que abrir mão às vezes de algumas coisas pessoais da vida da gente, né, pra gente conquistar esse tipo de credibilidade, pra gente conquistar essa posição, né. Mas acho que eu fiz sempre isso de uma forma muito tranquila pra mim. Eu sou uma pessoa muito correta mesmo, eu acho que isso é importante, né. Tu imagina se tu é um jornalista e tu diz uma coisa na televisão e faz na tua vida pessoal uma coisa ao contrário, isso não fecha. Eu fico muito feliz, assim, de realmente ser uma referência, né, porque são 30 anos já. Considerando que a profissão do jornalismo enfrentou transições, como que é ser jornalista nos dias atuais? Bom, hoje em dia a gente tem essa questão da instantaneidade, assim, da informação, né, a concorrência até mesmo às vezes de algumas coisas de redes sociais, assim, que a gente tem que estar ligado, né, a gente tem que estar, assim, esperto para tudo que está acontecendo.
E essa questão também da entrada ao vivo, dessa forma de comunicação diferente que a gente tem hoje, né? Dessa coisa assim, não mais tão posada. A gente não tem que se preocupar. Antigamente a gente se preocupava muito, até mesmo com os erros da gente, sabe? E hoje em dia não, porque errar é humano. Eu tô aqui conversando contigo, daqui a pouco eu posso esquecer de alguma palavra, isso vai acontecer. Isso também acontece lá na televisão. Eu acho que hoje os jornalistas, assim, mostram muito mais os seus sentimentos, não tem essa preocupação, assim, sabe, tanto com a forma e mais realmente com o conteúdo do que tu tá falando. Sim. Então, daqui a pouco a gente pode se emocionar, a gente pode rir, a gente pode ter diversas, né, reações no ar, como qualquer pessoa tem, inclusive errar. Então, eu acho que o jornalismo de hoje tem muito isso, sabe, essa informalidade ali. É muito importante, junto com a instantaneidade da notícia, né? Porque uma coisa acontece, daqui a pouco a gente pode, assim, pegar uma câmerazinha dessa, pegar um celular desses de vocês e entrar ao vivo, né? De alguma coisa que esteja acontecendo. Estar bem informado é uma prioridade da profissão, né? Tu acredita que isso seja um diferencial na hora de passar a notícia de modo que fique mais verdadeira, assim, com mais precisão? Ah, eu acho que sim. Eu acho assim, que, por exemplo, no Jornal do Almoço, eu não sou a pessoa que redige todas as notícias que eu dou, né? Tem pessoas que redigem, não, é um trabalho realmente de equipe. Mas, com certeza, aquela notícia que eu tô mais por dentro, aquela notícia que eu realmente tô bem informada, é uma notícia que eu transmito de uma forma melhor. Uhum. E eu acho que a gente precisa disso. Eu procuro, assim, no Jornal do Almoço, mesmo aquela notícia que eu não redigi, eu procuro me informar sobre ela, sabe? Para poder até ver se tá tudo ok ali, se não precisa acrescentar mais alguma coisa. E ter ela como uma verdade minha, sabe? Eu acho que isso é bem importante. E acho que hoje em dia a gente se informa por tantos meios, né? Tudo que passa na mão da gente, sabe, que é bacana. Então, eu acho que a leitura é fundamental. A leitura, eu, se eu tô no carro, né, procuro estar com rádio ligado no AM mesmo para poder estar ouvindo notícia, ou no FM, mas assim, ouvindo notícia, porque sempre aparece alguma coisa, sabe, é bem importante. Cris, tu comentou da instantaneidade dos acontecimentos hoje em dia, e eu queria que tu dissesse pra nós o que tu acha das mídias serem bombardeadas todos os dias com notícias fakes, falsas, e muitas vezes essas notícias, elas são publicadas por colegas de profissão, jornalistas, sendo que a credibilidade é algo bem importante. É, eu acho que essas notícias aí acabam com a credibilidade, né? Eu acho assim que, há um tempo atrás, inclusive, se falava que as mídias tradicionais iam sumir em função das redes sociais, né? Nada disso. Eu acho que as redes sociais cada vez mais estão mostrando justamente assim que elas não são fontes seguras de informação, né? Então, eu acho que isso aí é uma coisa que, uma preocupação que a gente não tem mais, porque as redes sociais têm um outro perfil, elas vão rapidamente, né, elas se multiplicando ali, a informação que entra ali. Mas é, acho que muita gente já questiona isso, então, quando tu quer te informar mesmo, tu vai nos teus veículos, tu vai atrás dos jornalistas em que tu confia para assistir. Através da tua profissão, tu vivenciaste a realidade, assim, de uma gari e de uma pessoa mais simples. De que forma isso influenciou na tua vida pessoal? Eu acho que faz a gente pensar bastante quando a gente tá, sabe, nessa pele, assim, que não é uma pele que a gente costuma usar, né, enfim. Porque, por mínimo que seja, assim, realmente a gente tá no corre-corre do dia a dia e às vezes a gente passa por pessoas que a gente não vê. Isso é muito ruim, eu acho que, estando no papel de uma gari, estando no papel de uma mendiga ali, eu passei a tratar, assim, todas essas pessoas de uma outra forma, sabe? Porque às vezes é um outro, quem tu tá correndo, não tem tempo de muita conversa, mas é uma olhada que tu dá, é um bom dia, é uma boa tarde, é uma noite que eu até achava que eu fazia, mas depois eu comecei a perceber que eu podia fazer mais. Uhum. Então, acho que isso é bem importante. São pessoas muito sofridas, tem muita gente, né, que sofre essa discriminação e passam invisíveis na frente da gente, na vida da gente, e a gente tem que prestar atenção. Cris, após os 30 anos de profissão, tu ainda tem alguma meta a conquistar? Olha, sabe que eu nunca fui muito, assim, de fazer planos, assim, na minha vida, né? As coisas foram sempre acontecendo. Eu nunca planejei, assim, exatamente, assim, ah, eu quero televisão. Eu sempre gostei, foi o veículo que eu mais gostei, foi televisão. Quando eu fui pra Globo também, eu tinha colegas, assim, que almejavam. Ah, eu quero ir pra uma rede nacional. Nunca almejei isso e acabou que consegui, né? Foi, aconteceu, enfim. Depois voltei para cá também, pro Jornal do Almoço, também nunca pensei que eu seria a âncora principal do programa e já estou aí há mais de 20 anos. E hoje em dia, às vezes, penso assim, de ter um programa meu, de fazer alguma coisa assim, sabe, não só vinculada assim à questão factual, mas poder algumas coisas mais planejadas, mas eu estou matutando isso devagarinho. Como tu acha que vai ser o jornalismo na próxima década?
Olha, eu acho que, assim, essa questão da instantaneidade, eu acho que essa questão, assim, da informalidade vão cada vez mais nos ajudar, né, a fazer uma comunicação mais direta para as pessoas, assim, em que as pessoas vão se sentir, assim, mais próximas, né, até por causa da interatividade toda que vem aí, né, então eu acho que tem muita coisa ainda para acontecer. E vocês já vêm com um preparo bacana, como eu falei, justamente por essa, assim, facilidade, essa, assim, amizade que vocês têm hoje com todos esses eletrônicos aí, né, eu acho que vem mudanças, mas são mudanças que a gente já começa a perceber e acho que as universidades já estão, assim, pensando nisso, né, eu acho que a parte do empreendedorismo, a parte, assim, né, tem muita coisa nova para acontecer aí, tem todas essas mídias alternativas e coisas alternativas que se pode fazer e acho que isso é bem importante, assim, vocês estarem ligados.